Nós estamos aqui em Morro de São Paulo, então a gente pode ver ali o final da Praia 3, tá fazendo a curva, a ilhazinha que separa, e aqui é onde estão as piscinas naturais da quarta praia. A gente vai virando e a praia continua para lá. Lá no final a Praia do Encanto.